Salve galera, Marquinhos aqui, sejam muito bem-vindos, espero que vocês estejam ótimos. Pessoal, esse é um vídeo super rápido para falar para vocês sobre rota de artefatos de Nazuma. Eu fiz uma rota de artefatos de Nazuma que beira aí a perfeição. Brincadeiras à parte, eu fiquei quase uma semana procurando spot de artefatos, marcando, e depois eu fui conferindo para ver quais deles davam respawn, tá? Então eu consegui fazer uma rota bem interessante para vocês, vocês que gostam de farmar artefatos, vai ser, assim, uma belezura. Eu ia pensar numa outra palavra, mas eu não pensei. Eu ia falar, ia ser mamão com açúcar. Não, não era mamão com açúcar. É uma faca... Faca na manteiga. Ah, sei lá, eu ia falar alguma coisa aí, tá bom? Então deixa eu mostrar aqui pra vocês como é que ficou essa rota de artefatos. Então todos esses pinos aqui, significa que aqui tem um spot de artefatos. Aqui, por exemplo, nesse spot aqui, pode ter um artefato, pode ter dois artefatos, porque tem spots que eles dão mais artefatos, tá bom? Mas olha, vocês podem ver que tem bastante marcações, olha lá. Várias marcações, tá, de artefatos para vocês. E eu sei que olhando assim no vídeo fica bem confuso e fica difícil de vocês marcarem. Mas eu fui além. Eu fiz uma paradinha bem interessante aqui para vocês. Deixa eu mostrar para vocês, olha lá. E ficou bem legal, ó. Eu fiz uma imagem, coloquei todas as marcações bonitinhas para vocês. E os lugares onde ficaria bem difícil a visualização no vídeo, né, ou até mesmo na imagem, eu dei um zoom. Olha que legal, tá? São duas imagens dessa. Essas imagens eu vou deixar lá no Instagram para vocês. Então, só seguir lá no Instagram e pegar as imagens. Lembrando que no Instagram nem sempre fica com aquela qualidade absurda. Por este motivo, eu deixei o link na própria publicação lá do Instagram para você pegar essa imagem em alta definição. É só baixar, tá upado lá no drive do canal, beleza? Então, segue lá no Insta. E inclusive, nós estamos em live agora, como vocês podem ver, a galera tá interagindo aqui do lado. Vai ser um prazer te receber, cola aí. E se você gostou desse vídeo, se foi útil, se você estava precisando de uma rota de artefatos de Nazuma, aproveite e deixe aquele seu like. É o like que faz com que o vídeo engaje, é o like que faz com que esse vídeo chegue a mais pessoas e, obviamente, nós mantenhamos o canal. Nossa, eu nem sei se eu conjuguei corretamente o verbo manter, mas enfim, tanto faz. Bom, se você ainda não é inscrito no canal, aproveite e inscreva-se, gente. É muito importante a tua inscrição. Nós estamos quase batendo 100 mil inscritos. Então, se possível e se você tiver interesse, aproveite e inscreva-se. Isso ajuda muito o canal. Quanto mais inscritos, mais fácil fica para conseguir patrocínios. E assim, eu continuo trazendo esse material de Genshin Impact para vocês, tá bom? Te espero na live. Muito obrigado pela atenção. Eu nem sei. Eu tô agradecendo pela atenção. Tá meio. Como é que fala? Tá meio enrolado esse final de vídeo, né? Depois eu vou montar um script pra isso, tá? Espero na live. Um grande abraço. Espero ter ajudado. Valeu, pessoal. Valeu!